falar sobre cuidados com o meio ambiente, geração de renda, cultura e educação. É isso que a gente quer te mostrar. Esse é o programa Antenas da Virada Sustentável de Porto Alegre. A gente vai conhecer agora um dos 8 quilombos urbanos da capital, o da família Machado, que fica na Zona Norte. Vamos nessa? Nós estamos chegando aqui no Centro Cultural Quilombo dos Machado, onde vai acontecer agora uma oficina de maculelê. É uma das atividades realizadas com frequência aqui na comunidade, uma forma de expressão e de manter as raízes africanas. A gente conversa um pouquinho com o Jamaica, que é líder aqui da comunidade. Jamaica, explica pra gente o que é o maculelê. Maculelê, diferenciado um pouco daquilo que a gente faz dentro da comunidade, né? Os aprendizados de Mestre Moa e Mestre Lua Raça, né? Que são dois grandes capoeiristas, trouxe essa expressão pra gente como um modo de luta, né? O que é um modo de luta? Um modo de libertação, um modo de liberdade. Como a capoeira ela foi criada com o intuito de libertação, o maculelê vem nessa mesma sequência também, trazido pelos africanos, desenvolvido no Brasil. Uma metodologia de fugir do capitão do mato, né? Que na época da escravidão caçava os negros, caçavam a gente. E com um modo de luta, de se livrar disso aí, a gente tinha que organizar alguma questão para que a gente conseguisse, dentro dos matos pequenos, que é a capoeira, né? Lutar contra esses opressores nos matagais, entendeu? Então foi criado o maculelê, com uma expressão. Ele é uma dança, mas é uma expressão de luta, tá entendendo? Ele é o nosso grito de guerra aqui dentro da comunidade, né? Todos os espaços que a gente ocupa, os locais que a gente vai, através dele as crianças, os adolescentes se expressam tudo aquilo que passa dentro da comunidade quilombola, né? A injustiça, o racismo, a homofobia, o preconceito no modo de geral que acontece dentro da periferia dos quilombos e aldeias, entendeu? Então a gente usa ele como essa expressão, assim, como uma luta de libertação dentro das comunidades. Vocês têm aqui na comunidade várias atividades que é justamente para manter essas raízes africanas, não é? Sim, sim, através da capoeira Angola, né? A gente faz muito trabalho cultural aqui, né? Cultural de expressão e de luta aqui, né? Com a capoeira Angola, com certeza. O afoxé, né? Que é o som de Jexá, tocado para a mãe Oxum, para a mãe Emanjá, né? Que o mestre Modi Katendê trouxe para a gente. Maculelê de cana, que a gente vai formalizar também, maculelê de cana, é quase igual a maculelê aqui também. O jongo, que é uma dança também criada dentro da senzala também, como modo de expressão de dança. E também estamos vendo o tambor de umbanda, os tambores de umbanda que a gente vai fazer aqui na comunidade. E também o samba reggae também, que a gente vai fortalecer dentro desse espaço cultural aqui, que para o fortalecimento da comunidade quilombola. Chegou a hora da oficina da virada aqui no Quilombo dos Machado. Ela vai trabalhar a redução das desigualdades, que é um dos objetivos de desenvolvimento sustentável da ONU. É a aula de capoeira do professor Vladimir Mota, do projeto Sangue que Circula. Trabalha, nego, nego, trabalha. Trabalha, nego, pra não apanhar vocês. Trabalha, nego, nego, trabalha. Vladimir, essa é uma oficina que apresenta os princípios da capoeira. O Sangue que Circula, ele é uma oficina de capoeira a partir de uma contação de história. Né? Eu vou contando a história de como surgiu a capoeira e as crianças vão interagindo. As crianças, os adultos, né? Uma atividade para crianças e adultos, assim, não tem idade. E a partir da contação o pessoal vai interagindo e no final eu faço um contexto, né, do que foi feito e de onde surgiu os movimentos da capoeira. Como surgiu a capoeira, então? Conta um pouquinho pra gente. A capoeira, ela é um processo de libertação. Né? Ela surgiu com os negros escravizados, ela veio da África com outras manifestações culturais, dança, enfim. E aqui no Brasil, né, nesse processo de libertação com os negros escravizados, eles foram buscando, né, elementos da natureza, dos animais,
né? Que era a única forma que eles tinham de luta, a única arma de luta era o próprio corpo, né? Então, a partir do próprio corpo, eles foram criando mecanismos de liberdade, né? De se libertar, juntando com os elementos animais, da natureza. E aí foram saindo, foram usando o corpo como libertador, como ferramenta de libertação. Como a capoeira pode contribuir na redução das desigualdades sociais? A capoeira, ela contribui com, primeiramente com a informação, né? Ela trabalha a autoestima das crianças, ela mostra a capoeira, ela trabalha muito com a autoestima, não da criança, da pessoa, né? Trabalha muito com a autoestima. Ela trabalha além das questões do corpo, né? De saúde e tal. E a capoeira ela é uma porta aberta, é uma porta para todos, assim, ela não tem, não limita, ela não exclui, né? Então, por isso, só por ser uma porta aberta que todas as pessoas podem participar, isso também já é um recado, né? De igualdade, um pedido de igualdade, um pedido de equidade, né? Equidade, a gente não quer ser igual, a gente quer equidade, ter os direitos iguais, enfim. Então, a capoeira por si só, o processo dela já é equitário, né? Então, e o recado é automático, é natural esse recado, esse pedido de equidade, assim, é natural dentro do processo. Obé, obé, oba, oba, canta! O que que tu achou da atividade aqui da capoeira hoje com o professor Vladimir Mota? Ah, eu gostei bastante, é a primeira vez, né? Mas assim, quando tu vê, parece mais difícil, mas depois assim, na prática é mais fácil mesmo. Das coisas que ele falou, eu aprendi que, tipo assim, a cor que a gente tem é o que a gente mais tem que valorizar, porque tem muita gente que já sofreu muito lá atrás, até. Tu é muito bom na capoeira, não é? O que ela significa pra ti? É um negócio que dá poder, dá fé, te confia. Daí tu aprende, daí tu consegue sempre. Daí não fica com medo. Se tu errar uma coisa, vai de novo. Se tu errar outra, vai de novo. É importante trabalhar essas questões com as crianças aqui da comunidade. Na verdade, a cultura não, ela tem que estar dentro desses espaços, né? Principalmente espaços considerados como os espaços negros de periferia, né? Porque ela, desde sempre, desde décadas, desde anos, ela que fortalece o dia a dia, ela que te mantém, ela que te abre a visão para tu lutar no dia a dia, para tu saber onde caminhar, onde pisar, onde falar, como se expressar na questão diária. A cultura dentro da gente, ela nos dá a essência da nossa alma e da nossa vida para que a gente possa crescer futuramente também. A nossa nação brasileira, salve Zumbi dos Palmares, oi lá meu Deus, que lutou no cativeiro. Devagarinho. Aqui nesse espaço, onde moram 279 famílias, existe uma luta ancestral pelo direito à terra. Jamaica, a comunidade está buscando a titulação desse espaço há bastante tempo, não é? Sim, sim, fora a trajetória de mais de 60 anos que a minha família teve dentro desse espaço, né? Desse território. Desde 2012, na verdade, que a gente chama como uma retomada, né? Retomada porque retornamos ao espaço de origem que é nosso, né? Que se tornou agora futuramente Quilombo dos Machado. Já estamos há 8 anos nessa luta judicial, né? Com o Tribunal de Justiça, né? Mas dentro dessa luta aí, com essa quantidade enorme de família, a gente vem buscando cada vez mais o reconhecimento, né? Pelo espaço, pela nossa trajetória de luta, né? Que já vem dentro dos nossos antepassados, da minha mãe, do meu tio. Então essa é a questão do que a gente chama do quilombo urbano, né? Que é uma vila procurando suas raízes, suas ancestralidades, para que dentro desse patamar a gente consiga se fortificar, nesses 520 anos de escravidão aí, a gente consiga se fortificar e lutar cada vez mais pelo nosso território e chegar com a força dos orixás à nossa titulação. A gente não vai parar nunca com essa luta, que a gente vê que para o nosso futuro, nossas crianças, nossa família, ela é muito importante, né? Que nesses 520 anos que vem, 521, 522, a gente vai seguir sempre nessa trajetória, sempre batendo no peito, dizendo que nós não somos neguinho, não, nós somos negano, nós somos neguinha, nós somos negona, né? Para a nossa centralidade dentro da periferia, dentro dos quilombos aí, e para nos fortalecer cada vez mais nessa luta aí.
Bom, e vocês tiveram também vários casos de reintegração de posse aqui. Como está essa situação? Recentemente, eles pediram a reintegração de posse para a comunidade. Mas o que, que acontece? Em plena pandemia, se fora da pandemia já era complicado, em plena pandemia, com um decreto dizendo que não poderiam fazer o julgamento nem tirar ninguém das comunidades, o próprio Quilombo dos Machado, a comunidade Quilombo dos Machado, teve esse pedido de reintegração de posse. Essa é a nossa luta aí cotidiana. E a gente acredita em nós enquanto corrente, nós enquanto luta, nós enquanto resistência, nós enquanto cultura, para que a gente fortaleça e não deixe que essas coisas aconteçam com a gente. E como vocês trabalham com a comunidade, né, essa consciência, e trazem também atividades para dar essa sensação de união e de que é preciso lutar, não é? Ah, na verdade, eu cresci como que toda a periferia, como todo colégio tinha que ter, né? Ensinar, botar dentro das comunidades de periferia, das comunidades quilombolas, aquilo que é seu mesmo por ancestralidade, né? A sua própria raiz, o batuque do sul, a própria umbanda, o afoxé, o jongo, o maculelê, a capoeira angola também, que ela traz tudo disso dentro do seu patamar de luta, né? Que é uma das primeiras resistências que teve do Brasil, né, de luta de liberdade, entendeu? E a gente trabalha todas essas questões aqui dentro, né? É buscar nosso resgate, buscar nossa centralidade, buscar quem nós realmente somos, né? E não deixar ninguém tirar isso daí da gente. Esse é o modo de luta que a gente tenta fazer dentro do quilombo da periferia. Antenas da Virada Sustentável de Porto Alegre está aqui no Quilombo do Areal. Nós começamos a nossa visita em frente ao antigo casarão do século XIX, do barão e da baronesa do Gravataí. Hoje, 6 famílias vivem aqui, inclusive a da Fabiane Figueiredo, que é secretária da Associação Comunitária. Fabiane, como a história desse local está ligada à de vocês? A nossa comunidade, né, esse local é nosso de pertencimento. A gente está no limite onde termina o bairro Cidade Baixa, onde começa o bairro Menino Deus, né, uma das áreas mais nobres de Porto Alegre. E muito antes desse entorno se formar, a comunidade já existia, né? A comunidade se formou muito em torno do barão e da baronesa, sendo uma propriedade deles, né, com uma quantidade razoável de escravizados, onde após a morte do casal, os escravizados permaneceram aqui, né, desenvolvendo basicamente as atividades que eles sabiam fazer, que era lavar, passar e cozinhar. Depois o rio Guaíba batia aqui na esquina, as lavadeiras da comunidade lavavam roupa para fora aqui. A nossa comunidade naquele momento era constituída pelo casarão e pelas estrebarias, onde eram abrigados os animais e os escravizados. Depois de algum tempo, que eles ficaram meio soltos por aqui, vem para cá um caixeiro viajante de nome Luiz Guaranha, que percebe uma oportunidade de lucrar em cima da comunidade. A gente não conseguiu identificar de que forma ele comprou ou se apropriou dessa área, mas comprou e construiu casinhas de madeira de porta e janela no lugar dessas estrebarias, passando a alugar esses espaços para aquelas pessoas que já estavam aqui muito antes dele chegar. E assim também permaneceu por muito tempo, até que ele acaba morrendo, não constituiu família, deixou essa área, essa propriedade, como era de costume na época, para uma entidade filantrópica. Ele optou por deixar para Santa Casa de Misericórdia. A comunidade, durante muitos anos, pagou aluguel diretamente para Santa Casa, né? E assim permaneceu também por muito tempo. Até que a comunidade começa a visualizar as retiradas das avenidas aqui do entorno. Então a comunidade entendeu que para poder permanecer aqui tinha que se organizar de alguma forma, que precisava ter uma instituição, uma entidade que representasse a comunidade legalmente perante o poder público, né, nessa solicitação de permanência aqui do espaço.
Então aí é fundada a Associação dos Moradores da Avenida Luiz Guaranha. A gente conseguiu que fosse feita uma permuta entre a Santa Casa de Misericórdia e a Prefeitura de Porto Alegre. A Santa Casa doou essa área para a Prefeitura. Também conseguimos a rede de esgoto, que até então não existia, né? Eram casinhas paupérrimas de madeira, a rua era de chão batido, não tinha iluminação, não tinha nada. E desde então a associação vem buscando essas melhorias para a comunidade, né? Até que em 2002, a antiga presidente, a Gessi, a gente descobriu que na Constituição Brasileira existia uma lei que amparava as áreas remanescentes de povos tradicionais, quilombolas indígenas. Meu areal iluminado, sou feliz assim. E esse processo de titulação é muito longo, não é? Como está essa situação? Hoje, a gente, depois do estudo antropológico em 2003 que foi feito, que houve a comprovação que nós somos uma área efetivamente remanescente de povo escravizado, com as escavações, com os materiais achados, foi publicado em 2013 pelo INCRA, que é o órgão regulador das comunidades de povos tradicionais, o nosso reconhecimento no Diário Oficial da União. Depois a gente passou por um processo também longo junto à prefeitura, porque a prefeitura nunca tinha doado uma área assim. Fizemos todos os trâmites e em julho de 2015 o prefeito na época vem com a lei que doa as terras para a Associação Comunitária e Cultural Quilombo do Areal. O título de propriedade, como é chamado, ele é coletivo, ele não é individual, justamente para não ter venda, não ter, né, outros tipos de aluguel, enfim, essas coisas. Né? A detentora do título é a associação, né? E a gente já está no processo final de tudo isso. A gente só precisa que a prefeitura emita um documento que ratifique todo esse processo de quase 20 anos. Né? E esse reconhecimento não é a favor nenhum, que a comunidade sempre esteve aqui. A mão de obra escravizada da comunidade foi usada para constituir os bairros adjacentes aqui da nossa volta. Então é um muito orgulho saber que a minha bisavó morou aqui, que a minha avó morou aqui, que a minha mãe morou aqui, que eu moro aqui, que meus filhos moram aqui, que os meus netos e bisnetos e tataranetos vão poder continuar morando aqui. Estamos aqui em frente à sede do Areal do Futuro, que é um projeto cultural da comunidade. Está rolando aqui uma apresentação de samba. As meninas ensaiam todas as semanas. E eu vou conversar um pouquinho agora com a Cleusa. Cleusa, essa paixão pelo carnaval é bem antiga aqui na comunidade, não é? Da onde vem? Exato. Aqui é o verdadeiro berço do samba, né? Então o carnaval começou exatamente aqui nos arredores do Areal do Futuro, da nossa comunidade, né? Então por esse motivo, todo mundo é apaixonado pelo carnaval. E quem não gosta, né? Carnaval, além de ser cultura, ainda é uma festa popular, que é uma vez no ano, mas agrega muita gente, muitas pessoas. E além das meninas, nós temos outras oficinas, que é a de percussão, que são ministradas pelo Daniel e o Paulinho, né, que eles dão duas vezes na semana aula para os meninos, né, de percussão. Bom, e vocês tinham uma escola também de samba aqui da comunidade? Exatamente, aqui foi fundada a Integração do Areal da Baronesa. Licenciou-se quando o carnaval foi para o Porto Seco, por questões próprias, né? E então daí nós continuamos com o projeto do Areal do Futuro. E o que é então o Areal do Futuro? Areal do Futuro é um projeto cultural no qual a gente tem, além do samba, da percussão, a gente tem uma sala de lan house para as crianças, né? Agora a pandemia pegou e eles vão lá, eles brincam, eles estudam, então é para eles, né? E também tem um ateliê onde são confeccionadas fantasias do Areal. Qual o papel desse espaço para unir as crianças e também para elas terem uma atividade, não é? Qual o objetivo assim, desse espaço? É, realmente, elas têm uma atividade extra classe, vamos dizer, que é o próprio carnaval, né? E a gente procura, esse ano foi um ano atípico, então foram poucos eventos, nenhuma apresentação, até pela pandemia, né? Mas a gente procura, recebe muitos convites para levar as crianças, para elas conhecerem, além da comunidade, do carnaval que se proporciona, outras culturas, né? Então nós levamos sempre que fomos convidados na URGS, nos teatros, enfim, várias apresentações.
agora a gente está aqui no segundo andar da sede do Areal do Futuro. Cleusa, explica pra gente que ambiente é esse. Esse aqui é um sonho, né? Era um sonho nosso, antigo já, que é criar uma lan house para as crianças, né? Para que aqui eles possam ter mais um lazer e até mesmo cultural, porque com essa história da pandemia, eles estão tendo aulas pela plataforma, estão tendo aulas online, né? E aí, então, eles utilizam também, não é só para brincar, nem para jogar. É para fazer as tarefas e estudar aqui conosco, né? As crianças, os adultos também, que quiserem, né? Esse espaço foi toda uma doação, né? Foi todo doado, esses computadores, a instalação, enfim, tudo é coisa que a gente conseguiu para que a comunidade usufruísse de mais um recurso, né? Digital, no caso. É bem legal, a gente também usa para várias coisas e ali é a sala da tia e às vezes a gente vem para cá para fazer várias coisas também legais. E também tem gente que não tem computador, não tem celular e também vem para cá para jogar, estudar, fazer várias coisas. E aqui do lado da Lan House tem esse espaço que funciona como um ateliê. Gabriela, o que vocês fazem aqui? A gente faz roupas, a gente faz uma roda de conversa também aqui em cima, né? A gente faz um pouco de tudo, a gente faz maquiagem, arruma cabelo, daí cada um ajuda um pouco, né? Um ajuda a tia Cleusa a cortar, outra ajuda a colocar as pedras nas roupas, assim. E essas fantasias, vocês, como vocês fazem? Vocês reutilizam material? Como é? A gente reutiliza muito material, muito. Não entra numa roupa da menina, vamos reutilizar na outra menina. Ai, faltou rosa, vamos botar um branco com rosa. Vamos colocar um dourado com rosa. E o que você está fazendo agora? Eu estou fazendo um arranjo de cabelo, que se coloca assim. Assim. A Virada Sustentável trouxe diversão aqui para o Areal da Baronesa. E quem organizou a atividade foi a Alice Casper, da trupe Abre Asas. Alice, qual a proposta hoje aqui? A gente trouxe a perna de pau para cá, que ela é um brinquedo popular, né? Ela é muito comum na rua. Então a gente trouxe esse brinquedo para resgatar realmente o brincar em comunidade, junto com as pessoas. E as crianças estão aqui hoje, então, experimentando um pouco disso. Porque, na sua opinião, essa atividade condiz com os objetivos da Virada Sustentável? Na verdade, a perna de Paula trabalha muito o sentimento de comunidade, né? Então, de sustentabilidade como um todo, de apoio mútuo. E as crianças têm muito esse coletivo já junto. E a perna de pau estimula isso dentro delas, então elas precisam ter o equilíbrio mental, precisa estar presente no espaço, elas fazem atividades muito em conjunto e isso está muito alinhado com a virada. E como é esse ensinamento, esse contato com as crianças? A gente procura aqui o Areal da Baronesa, ele é muito tradicional, aqui a gente fala que é o berço do samba, né? Então a gente faz muita alusão aos instrumentos. A perna de pau, ela tem uma metodologia de tu aprender de ficar sempre compensando o peso, então eu sempre questiono eles, como que é o maracanã, né? O surdo, a batida, e daí nisso eles já puxam, que eles sabem, nasceram aqui dentro, né? Então eles conhecem os instrumentos mais que todo mundo. Então a gente trabalha muito fazendo essa alusão aos instrumentos e assim eles vão aprendendo. E aprendem muito mais rápido do que qualquer adulto, né? É incrível ver a gente das crianças. Thank you.